Popzinha 110, aproximadamente 25 mil quilômetros rodados. O cliente falou que vinha com ela um tempo desse. Ela apresentou um pequeno barulho no motor. E ele veio aqui na minha oficina, eu falei que teria que desmontar para ver o que estava acontecendo com esse motor. Só que ele não trouxe a motocicleta, permaneceu rodando e falou que quando desligou ela, que foi ligar, ela não pegou mais e ficou com esse barulho no motor. Ela pega, às vezes faz que vai pegar, mas não sustenta. Olha o barulho que está no motor. Ó. Ó. Então vamos desmontar e vamos verificar o que foi. Pessoal, o motocicleta apresentou um barulho no motor, vocês têm por obrigação de parar, mandar um profissional verificar. Não continue rodando. Tem um jeitinho do brasileiro, né? Ah, apresentou um barulho, dá pra ir rodando. Acontece isso aqui na motocicleta, né? Às vezes era uma besteira, você ia gastar pouco, mas permaneceu rodando por dizer, ah, uma besteira. Então pode ser que você termine tomando um prejuízo de vez de gastar besteira, gastando bem mais. Vamos desmontar e vamos tentar descobrir que barulho é esse e por que ela parou de funcionar. Lembrando, já verifiquei o nível do óleo, tem óleo. Então, pessoal, aqui está o cabeçote. A gente já fiz a desmontagem da tampa. Verifiquei que esse motor estava trabalhando um pouquinho sem óleo, né? Aqui está um pouquinho seco essa parte do cabeçote. Feito, o cliente mesmo informou que parou. Quando foi ligar a motocicleta, ela não pegou mais. Parou de pegar. E ficou um barulho no motor. Então eu verifiquei, pessoal, que foi essa engrenagem aqui, ó. Engrenagemzinha da bomba de óleo, que ela tem a função, né? Ela ajuda a tensionar a corrente de comando também. Tanto ela gira a bomba de óleo para fazer a lubrificação do motor. E também ela tem a função de apertar, de reajustar aqui a corrente de comando junto com esses kits de borracha. Verifiquei essa borrachinha aqui de dentro, que ela tem uma borrachinha aqui dentro. Ela tá bem desgastada, certo? E aqui a gente vai ter que desmontar a parte da embreagem para poder remover esse roletozinho da engrenagem da bomba de óleo. E vamos verificar também se tem nimalha. Ó, já que tem uma nimalhazinha aqui no volante. A nimalha ficou toda presa aqui no volante, ó. Já que estava desse lado aqui o motor girando, eu acho que um poder da indução, né? Correto que é imã, ó. Então tá com uma nimalhazinha aqui. Vamos passar para o cliente se ele quer abrir o motor por completo para fazer a limpeza ou se ele quer apenas trocar o óleo ou comprar óleo diesel e fazer uma limpeza no motor. Liga 2, 3 vezes e depois coloca o óleo. Isso fica a critério do cliente. O certo é remover para tirar a nimalha, já que comeu bastante o eixo, ó. Tá tendo bastante atrito. Mas isso aqui vai ficar a critério do cliente. Caso ele não tenha condição de abrir o motor, vai depender só dele, certo? Vamos desmontar a parte da embreagem para verificar a peneira de retenção e tá substituindo esse para estar removendo esse roletezinho aqui da engrenagem, certo? Mas é isso aí. Substituir a corrente de comando, todo o reparo, só que depois que funcionamos ela pegou, mas ficou com batido no motor, ó. Então desmontamos aqui a parte de força, já identificamos que o pistão, né, tá arranhado, ó. Até a travazinha colou, rodou sem óleo, né? A engrenagem da bomba de óleo deu problema, parou de lubrificar e deu desgaste no pistão. Então tem que fazer o motor completo e já a cabiela também tá ruim, ó. Ela ficou travando, ó. Rodou sem óleo, vamos desmontar parcialmente para verificar. Disco de embreagem, vamos ter que verificar logo tudo, né? Os rolamentos e também substituir essa biela que trabalhou seca, ó. Ela tá com folga, ó. Vou desmontar e mostro para vocês a folga que ela tá. É isso aí, vamos remover o motor e fazer a desmontagem parcial. Teve que desmontar o motor parcialmente todo, pessoal, ó. Teve que desmontar o motor completo, ó. Teve que desmontar por completo o motor da Popzinha. Substituir a corrente e os kits e o kitzinho de borracha. Ela pegou, porém depois ficou com canecado no motor. Desmontei, o pistão tava... Canecou o pistão, né? Ó.
travando, ó, que isso aqui tem que ser igual o braço da gente, a articulação tem que ser bem flexível, tá bem pesado. Tirei a trava e mesmo assim o pistão não saiu. E aí, será que tá colado? Aí já desmontei para poder fazer a montagem, para poder mandar para a retífica, né? Cilindro, cabeçote e a cambota. Não sei se vocês viram também nessa situaçãozinha aqui, ó. Tem mecânico que pela fé, viu? Mas é assim, não vou criticar nossos amigos de graxa. E é desse jeito, beleza? Logo, logo a gente volta aí tudo limpinho para começar a fazer a montagem. Popzinha finalizada, ó. Tozinho bem caladinho, ó. Motorzinho bem caladinho, foi finalizada com sucesso. Ó. Então é isso aí, pessoal, beleza? A popzinha já tá pronta para o abate. Inscreve no canal, compartilha para um amigo e tamo junto aí.